Pensei por aqui, mais um vídeo reagindo a TikToks. Esse é o 16. Fica aí, assiste, você não vai se arrepender. Essa semana apareceu na minha feed um vídeo de um veterinário falando que sachê só deve ser oferecido como petisco. Então, mais uma vez, vim aqui mostrar como devemos dar sachê para os nossos gatos. Se teu gato permitir, sempre adicione mais água, vai testando as formas que ele gosta mais. Os meus preferem amassadinho e morno. Sachê bom é aquele que teu gato gosta, que teu bolso aguenta. Diferente da ração seca, sachê pode ser qualquer marca. Na natureza, os gatos se alimentam de insetos, ratinhos, lagartos, basicamente proteína e água, ou seja, os gatos comem água. O corpinho deles é feito para isso. Por isso temos muitos gatinhos renais por aí, entre outros problemas, se o sachê ajuda a prevenir e retardar muitos deles. Infelizmente, na maioria das faculdades, a matéria de medicina felina ainda não é obrigatória, e por isso que vemos muita negligência e falta de informação, mas é obrigação nos atualizarmos e buscar novas infos. A importância da alimentação úmida na saúde dos gatos já comprovada há tempos. Como veterinários, devemos desmistificar cada vez mais esse assunto e não propagar a desinformação, prejudicando a saúde dos nossos gatinhos. Boa, bom vídeo. É uma quantidade grande de informações. E se você tem um gatinho ou uma gatinha, o ideal é sim fornecer uma dieta hídrica que seja eficaz para esse paciente, caso ele ou ela não beba água de forma satisfatória. Nós temos um vídeo falando sobre doença do trato urinário inferior felino ou cistite idiopática felina. Se você clicar aqui, você pode assistir. E sim, gente, a dieta úmida com sachês, ela ajuda na prevenção desse problema, para diluir a urina. Se a urina está mais diluída, reduz a quantidade de sedimentos urinários, reduz a possibilidade de ter plugs e cálculos urinários e a obstrução uretral se torna menos provável, além também de sobrecarregar menos esses rins. Nós, seres humanos, não temos que beber água em abundância para que não tenhamos problemas renais e urinários? Pois é, os gatinhos também. E ela falou muito bem que na vida selvagem, os gatinhos acabam ingerindo a água pelo hábito da caça, porque as presas têm uma quantidade de água já, né, quando eles comem. A ração é seca, não tem água satisfatoriamente para esse felino. Por isso, ofereceu o sachê como petisco e adicionar água. Você traiu a Nicole? Não. Peraí. Vete, você deu comida pro cachorro antes do exame? Possivelmente o exame ultrassonográfico que tá aqui, né, gente? Fazer ultrassom, o ideal é que seja em jejum de 8 horas. Porque o alimento no estômago gera gás e nos atrapalha a ver as estruturas que estão próximas aos estômagos. Ao estômago. Então, não deve ser oferecido alimento para o animal antes do exame ultrassonográfico, pela presença de gases e pela presença do alimento ali, que vai dificultar a visualização das estruturas. Nicole, não. Tem Deu... provas que sim, né? Mas não. Não. Você Gente, é muito comum isso. Então, antes do exame ultrassonográfico, antes do procedimento cirúrgico, que o paciente deve estar de jejum, a gente informa esse tutor que não deve ser fornecido alimento, que o paciente deve estar de jejum e ainda assim alguns teimam e fornecem alimento. Alguns por dó, né? Ah, ele pediu ali, eu dei um petisquinho, mas é um problema. Se o veterinário falou para não fornecer, não forneça. Algumas pessoas se esquecem e fornecem o alimento. E eu sei que também pode ser uma falta de comunicação do médico veterinário. Nem todo profissional comunica isso ao tutor. Então, nesse caso, se o tutor não deixou de jejum antes do exame ou antes do procedimento, a responsabilidade é do veterinário, que não informou da forma correta. Por que as raças vão para consulta? Por quê? Parei de caminhar. Ah, porque o bulldog francês, ele tem muito problema de coluna, muito problema medular. É, inclusive um problema que é hemivértebra, que é o osso vertebral é mal formado, é muito comum nessa raça. Também parei de caminhar. O Dachshund, por ter uma coluna alongada e as patinhas curtas, tem muita sobrecarga da coluna e pode gerar hérnia de disco. Assim como o dog francês, esse também. E por hérnia de disco, por discopatia, também para de caminhar.
É uma pena, né? Tô com dor no quadril. Aqui já é um Golden Retriever, dor no quadril, provavelmente falando de displasia coxofemoral. Tô com problema de pele. E aí, um Shih Tzu. Eu ainda com. Às vezes pela foto eu não sei distinguir Shih Tzu e Lhasa, pra mim são muito parecidos, mas sim, é muito comum eles terem problemas de pele. Eu atendo bastante pacientes com atopia. Agora aparece um poodle aqui. Já nasci com 17 anos. É, porque os poodles são Highlanders, né? Eles vivem mesmo esse tempão. Eu já atendi uma, não, na verdade era maltês, chamava Dercy Gonçalves. Puta carinho! Ela era velhinha, tinha 21 anos. Já faleceu. Raças de cães na entrevista de emprego. Expectativa salarial? Não. Não, tô feliz com o emprego já. Não precisa pagar nada. O cliente é minha paixão. Não precisa pagar nada não. Eu tô aqui é pela função, é pra não ficar parado. Não. Adoro trabalhar. Acho que isso não. Senhor, eu tô desse lado aqui. Ah, tá. Eu tenho graduação em Harvard e aos 12 anos eu fui astronauta da NASA e conselheiro do Elon Musk. Garota, gente. Eu não tenho nenhum defeito. Como você quer que eu fale sim? Tem muito pobre trabalhando aqui? Não, eu não hablo português. Não pode ficar sem camisa. Tem que trabalhar mesmo. Eu nunca trabalhei, mas eu tenho um grupo de Whats, por exemplo, que eu criei e eu administro. Eu odeio trabalhar em grupo. Odeio pessoas também. Não, não me acorda cedo. Não, eu não pego ônibus. É melhor funcionar. Gente, cada raça tem mesmo sua peculiaridade. Muito bom esse rapaz, é o quê? Pô, Madai Bica. Parabéns pra você, eu não sei, você sabe o nome dele? Não. Mas bacana, gente, essa página, bem humorada. E ele pega algumas características de alguns cães aqui. Muito legal, gostei do Pinscher, não gosto de ninguém. Mas vai lá, né, quem sabe, ganhar um dinheirinho no serviço, é bom. E é isso, se você gostou desse vídeo, ele te divertiu e acha que pode divertir outras pessoas, curta e compartilhe nas redes sociais. Se inscreva no nosso canal e clique no sininho para ativar as notificações. Toda semana tem vídeo novo. Valeu!